E aí pessoal, beleza? Endenasio de volta aqui hoje em mais um vídeo. E bom pessoal, estou aqui em uma nova série aí de Pixelmon Reforged com o nome de Pixelmon Adventure. Já para começar pessoal, hoje eu fiz uma escolha diferente. Eu escolhi o Chimchar para a semana inicial. Aproveitei que ele foi remodelizado aí com um novo modelo, nova animação. Também lembrando que o link do modpack vai ficar na descrição do vídeo, beleza? De cara ali, ó, já aparece um boss de Mega. Eu acho que é o Mega Heracross. Mega Pinsir? É a Mega Pinsir. Olha que lindo. Shiny e gigante. Mas nada pro nosso bico por agora, né? Comecei com 10 Pokébolas e 5 Great Balls. Já vou pegar aqui algumas berries aqui pra vocês verem, né? As berries sofreram novas modelações, ficaram bonitinhas agora. Naquela coisa quadrada estranha mais. Ó, que susto. Parece um cara correndo do nada. Vou procurar mais de carta pra preocupar, né? Porque esse level aqui tá tenso. Tenta fazer uma plantação de todos os tipos de Apricorn. Caverna ali. Pelo mais de cá, pelo de cá. Ah, pessoal, lembrando também que essa aqui, essa versão do Pokémon Reforged, já possui todos os Pokémons da primeira a sexta geração. Agora só tá faltando mesmo eles adicionarem os Pokémons da sétima. Possivelmente logo logo eles devem estar colocando. O Dog aqui tá bonitinho. E lá na versão do Pixelmon Generation, o Dog tá com 4 asas. Muito estranho. Eu tô utilizando aí o Biome Zooplant e também a Harvestcraft aí pra gente poder fazer comidas diferentes. Que nem lá na nossa série Pokécube. Tem mais de carta aqui já. Tem mais de carta aqui, meu filho. É um masculino. Suspiche. Olha, aqui ficou bem destinado. Nada de interessante até agora, né? A gente tem que achar alguma coisa para poder upar, porque esse level aqui é tenso, é possível. O ideal mesmo seria uma luva de casa. Não sabe se encontra algum por aqui. É um fruto. Vai ter que esse. Qual que é o número daqui? A mala. Level 6. A Umbidoof level 6. Será que vai ter o caraço? Vou tentar, né? Quem sabe? Acho que vai, hein, gente. Olha lá, já começou a dar dano. Quer essas berries, né? Eu sei, mas já. Cadê o Pokémon aqui? Tá legalzinho. É um pouco de madeira? Estou doido, pessoal, que eles coloquem logo a atualização da sétima geração. Para mim, a sétima geração está sendo muito legal. Muita gente critica, mas sei lá, é muito foda a sétima geração. Nossa, como batalha a história que ele faz. Matou. Agora foi uma vila, né? Será que maldito?
Tava quietinho no meu canto, tem que varar de mata. É bom pensar que a gente procura aqui a vila e já faz um lugar pra gente poder morar, né? Tem o off, vamos pegar bastante coisa pra poder já fazer o healer, né? Essas coisas assim. Eu não vou utilizar um pouco de eu. Nada. Ah, deixe nos comentários também quais pokémons que vocês querem captura. Nossa, que bonito. Ela tá grandão, mano. Apetilinho. Eu quero. Pego 16. Deixa eu ver se pra cá uma pokébola. Quem sabe, né? Oxi, né? Que foi? Nosso primeiro Pokémon aí, ó. Petitinho. Olha que bonitinha. Tá grandona. Vamos ver os ataques dela. Status livres. Olha, tem até uns status bons. Ela vai enfrentar uns Pokémon mais fortes e vai capturar mais coisa. Aí serve só focado aqui no nosso chute acabou. Pra começar a brotar uma liga de seria hoje. Pikachu de... Eita, Pikachu sai. Tá precisando de um mundo. É, mas vou dar um jeito de ficar outra vila, pessoal. Esse vídeo aqui é mais pra mostrar uma nova série mesmo aí. Não esqueça de deixar nos comentários os pokémons que vocês querem que captura aí. Dê dicas aí também de coisas que vocês querem que eu faça. Qualquer coisa que quiser colocar mais móveis ou um pushback bacana aqui no movimento Pokéfúria. Só deixa nos comentários. Não esqueça de deixar o like favorito. Inscreva-se no canal. E até a próxima, beleza? Falou!